Olá, professores e professoras, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais uma TPC. O nosso tema de hoje ele é muito interessante. Vamos falar um pouquinho sobre pré-iniciação científica, uma prerrogativa do currículo paulista. Bem, a nossa pauta, como é de costume, ela sempre começa com a devolutiva do formulário da TPC anterior. Trazemos aí o nosso tema principal, que é a pré-iniciação científica. Depois disso, temos a participação especial dos professores e estudantes da Escola Poetisa Cora Coralina. E por último, trazemos aí dicas da PCNP de Tecnologia, Juliana, que ela vai falar um pouquinho sobre as novas funcionalidades do aplicativo Centro de Mídias. Muito interessante para vocês, professores. Vamos lá! Quanto ao formulário da TPC anterior, tivemos aí 190 respostas. Queríamos agradecer a participação de vocês, professores e professoras. Vocês continuam avaliando as ATPCs como ótimas e boas. Continuam demandando alguns temas. Alguns deles, os que são pontuais, nós respondemos via e-mail, mas aqueles que a gente considera que nós consideramos como mais gerais, temos aí mais 4 ATPCs até o final do ano letivo e buscaremos trazer dentro das ATPCs algumas dessas dúvidas. A nossa temática de hoje, vamos falar sobre pré-iniciação científica. Para começar, colocamos aqui duas questões iniciais para vocês interagirem nos comentários. A primeira delas: na sua escola existe alguma ação estruturada de pré-iniciação científica? A segunda: quais os atores responsáveis para tal estruturação? Colocamos aí 3 minutinhos para vocês responderem.
Então, como funciona basicamente essa estruturação? Temos aí os atores escola, representada pela gestão, e os professores. É importante que as decisões acerca dos projetos a serem realizados, ela não pode ser unilateral. Ressaltamos que no planejamento e replanejamento escolar tem-se um diálogo acerca dessas ações e desses projetos. O que que fundamenta esse diálogo? O plano político-pedagógico da escola, que ele deve estar alinhado às mudanças curriculares. Então, vamos a ver aqui um pouquinho desses instrumentos e como deve ser feito esse registro. A escola, ela tem esses principais documentos: o plano de gestão, o plano de ação e o projeto político-pedagógico. Então, nesses documentos tem que constar bem claro as ações e os projetos realizados pela escola, logicamente fundamentados pelo currículo e pelo projeto político-pedagógico. E os professores? Baseando-se no plano de gestão, no plano de ação da escola, no currículo e no projeto político-pedagógico, eles têm que colocar seus projetos, mencioná-los no seu plano de ensino, no seu plano de ação. E por último, o projeto por escrito. Então, por que trabalhar para a iniciação científica nas escolas? Partindo da relevância da FAPESP, temos aí ela como primeira ação de implementação progressiva de uma política pública, que é essa resolução da Secretaria da Educação 67, que foi aprovada aí no ano de 2018, que ela institui o Programa de Pré-Iniciação Científica e Empreendedorismo no âmbito da Secretaria da Educação de São Paulo. Ela é uma resolução, ela é um pouquinho extensa, mas ela está presente no material de apoio que vamos colocar a seguir para vocês. Qual é o objetivo principal? Como que a gente pode traduzir essa resolução? Ela tem como objetivo, um dos objetivos, democratizar a educação científica nas escolas estaduais. Como eu já disse, a Feira de Ciências das escolas estaduais, ela vem crescendo desde o ano de 2012, começando pelas escolas de tempo integral. E ela aí, partindo desse crescimento, desse sucesso, dessa relevância, a secretaria ela tomou como ação essa resolução. Bem, o material de referência que utilizamos para essa TPC é um material que se chama Pré-Iniciação Científica, Desenvolvimento de Projetos de Pesquisa, Caderno do Professor Ensino Médio, do Programa de Ensino Integral. Duas considerações a fazer. Primeira, esse caderno ele é um caderno que foi feito para o ensino médio. Porém, as orientações valem para os anos finais também. Segunda, apesar dele ter sido feito para o programa de ensino integral, essas orientações elas cabem para todos os professores de todas as escolas. Esse material ele é uma diretriz para os trabalhos com projeto de pesquisa, visto que no currículo temos a investigação científica como abordagem e também eixo estruturante, tanto dos itinerários formativos como das eletivas. Qual a motivação inicial para trabalhar com esses projetos? Tendo em vista as mudanças no currículo do ensino médio, é necessário considerar essa proposta, pois será essencial para o desenvolvimento dos itinerários formativos. Por que a investigação é uma abordagem completa? Pois, como é mostrado nesse slide, ao mesmo tempo que nós utilizamos um conhecimento para interpretar dados, esses dados, a interpretação deles servem para produzir novos conhecimentos. Ou seja, o processo de investigação, ele é um processo dinâmico. E é muito importante que os estudantes eles reconheçam que esse processo ele é dinâmico, porque é através dessa dinâmica que eles compreendem que dentro da ciência
Os conhecimentos, eles mudam ao longo do tempo. E através dessa mudança, temos aí as novas descobertas científicas. Então, nós temos um conjunto aí de ideias que se relacionam, que é o ensino por investigação, o letramento científico, o qual a gente já trabalhou algumas ATPCs anteriores, e a pré-iniciação científica, tudo com foco no aluno. Então, nós temos aí a ideia de que a atividade principal da ciência é a investigação. E que o ensino de ciências não pode ser dissociado da prática de investigação. No mesmo sentido, é necessário que a gente confira aos nossos estudantes a liberdade nesse processo de letramento, o que vai implicar na valorização do protagonismo desses alunos. Nós temos o PISA como uma das avaliações que são balizadoras e, segundo eles, as habilidades principais de letramento científico são essas: dominar o conhecimento científico e utilizar esse conhecimento para identificar questões, adquirir novos conhecimentos, explicar fenômenos científicos e tirar conclusões baseadas em evidências científicas sobre questões relacionadas às ciências. Então, nós temos aí essa compreensão de que a ciência vai para além do simples conhecer, do simples passar os conteúdos. Então, segunda habilidade é compreender os traços característicos da ciência como uma forma de conhecimento humano e de investigação. Então, nós temos os conhecimentos trazidos pela ciência e como eles moldam as nossas sociedades, a humanidade em si, como as coisas vão mudando ao longo do tempo de acordo com os conhecimentos científicos e muitas vezes a partir deles os conhecimentos tecnológicos que vêm. Terceira habilidade é demonstrar engajamento em questões relacionadas às ciências, como um cidadão consciente. Então, a ciência em prol da cidadania do jovem e futuro adulto poder opinar no que está acontecendo na nossa sociedade atual. Nós temos as competências aí de ciências da natureza. Essas competências estão no currículo paulista do ensino médio. Então, analisar os fenômenos naturais, analisar e utilizar interpretações sobre a dinâmica da vida, investigação de situações, problemas. Então, tudo isso, todas essas competências relacionadas ao saber científico e também servem aí de base para o desenvolvimento de projetos de cunho de pré-iniciação científica. Temos aí no ramo da matéria-energia, né, no conteúdo de matéria-energia, de vida e terra, terra e cosmos, né, e de tecnologia e linguagem científica. Então, nós temos aí um organizador curricular de ciências da natureza e suas tecnologias, a competência que vai aí se desdobrar na habilidade de construir questões, elaborar hipóteses, previsões, estimativas, conseguir empregar os instrumentos de medição, representar, interpretar modelos explicativos, dados, resultados experimentais, construir, avaliar conclusões, né, enfrentar situações, problemas, tudo isso de uma perspectiva científica. Então, a gente vê justamente o que a gente está falando, a prerrogativa do currículo paulista em prol da pré-iniciação científica. E aí, uma outra dica que eu acho interessante deixar aqui para vocês é como nós temos agora as matérias de eletiva, e se vocês por um acaso pegarem a matéria de eletiva, não seria interessante que para o ano que vem tivesse alguma matéria de pré-iniciação científica, alguma eletiva de pré-iniciação científica, onde a gente teria mais liberdade para trabalhar com os nossos alunos nessa perspectiva? Eu deixo aqui essa dica aí que eu achei interessante pensar nisso,
e para vocês refletirem se é válido. Então, uma característica marcante das atividades que são investigativas é justamente a preocupação que a gente tem que ter no processo de aprendizagem, que vai ter o seu foco deslocado para a aquisição dos conteúdos científicos e para essa inserção na cultura científica e no desenvolvimento das habilidades que são necessárias para o fazer científico. Isso vai significar que esse tipo de atividade não vai se limitar apenas aí no trabalho procedimental, experimental, mas sim que ele vai oferecer para os alunos a motivação, o estímulo para refletir, para discutir, para explicar, para relatar o que se pode conferir ao trabalho deles, né? As características de uma investigação científica. Isso dá uma nova perspectiva a respeito do trabalho científico. Então, para que essas atividades na prática sejam consideradas investigativas, a gente deve permitir que os alunos tenham acesso aos dados, à resolução dos problemas, com o uso de teorias, né? E garantir, a articulação entre os dados e os resultados. Uma outra perspectiva aí dentro da pré-iniciação científica é justamente a investigação aberta, onde os estudantes são convidados a elaborar as questões problemas, que eles ainda não têm resposta prévia, e aí a desenvolver os procedimentos que vão ser usados para responder e interpretar os resultados obtidos. E isso é uma motivação por si só para eles. Então, a gente já falou em algumas ATPCs anteriores, mas essa daqui é uma estrutura de um projeto. Então, para as feiras de ciência, a gente tem, por exemplo, a FECESP, que foi trabalhada recentemente. Então, a gente tem aí algumas coisas relevantes a deixar aqui nesse ATPC. Então, ó, o título do projeto, o resumo, a introdução, a justificativa, questões-problemas, as metodologias utilizadas, as expectativas e os resultados. Uma contrapartida social é muito importante num projeto como esse. As considerações finais, as referências, os anexos, o diário de bordo que vai servir para registrar tudo aquilo que o estudante vai fazendo, o banner que pode ser feito aí para apresentar esse trabalho e que deve seguir as regras e do modelo ABNT. Então, nós temos toda uma estrutura envolvida nos trabalhos científicos. Nós trazemos aqui, então, participação especial dos professores e estudantes do Poetisa Cora Coralina e da Associação Cristo Rei, lá de Rio Grande da Serra. Vamos aproveitar muito essa parte da nossa TPC. Olá, professores e professoras, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais uma TPC. O tema de hoje é um tema muito interessante. Nós vamos falar sobre pré-iniciação científica e nós temos aqui, nesse momento, a participação especial de vários atores. Queria passar a palavra para a Juliana e depois nós vamos conduzir essa conversa falando um pouquinho de uma experiência que nós tivemos aqui na diretoria de ensino, de um projeto que inscrevemos para a sétima FETESP. A seguir, iniciaremos aí essa conversa muito interessante com vocês. Passo a palavra, Juliana. Olá, professoras, professores. Como a Sara já disse, essa temática da nossa TPC de hoje traz assuntos recheados de conteúdo interessante. E para essa participação de hoje, a gente traz uma pessoa que já participou, que me fez chorar na TPC, o professor Adelino, e ele traz alguns outros atores aí nesse projeto que ele realiza. Professora Adelina, seja muito bem-vinda à nossa TPC.
Novamente, a gente fica muito feliz em receber você de novo aqui. Obrigado, obrigado, Juliana, obrigado, Sara. Novamente agradeço a oportunidade, sempre na esperança de estar contribuindo e somando, né? Nesse momento que a gente continua, né, avançando, atravessando. E é isso. Eu também me emocionei muito, né, no, na anterior, até porque é aquilo que a gente até fechou, né? Quando a gente trabalha com verdades, as emoções vêm, surgem e a gente não tem controle. E ninguém não consegue resolver nada sozinho. Então, se eu fiz aquela contribuição, foi também com ajudas, né? E hoje a gente está evidenciando isso porque a gente está aqui na ONG, né? Com o pessoal ONG proporcionou toda aquela emoção que nós vivenciamos e os autores, né? A professora Cláudia, que eu havia mencionado também, que é uma grande parceira há muito tempo já nessa parte da ciência da natureza, defendendo realmente as partes verdadeiras, reais, né, momentos, e esses novos atores, né, que é a renovação, que é o Erickson e a Jéssica. Então é isso, a ideia, né, principal é sempre demonstrar algo e aprender sempre, né, algo que a gente viu que está sendo positivo, não é que viu, está acontecendo, e compartilhar com os colegas nesse momento, e é isso. Então, Adelino, então vamos lá. Nós vamos fazer, eu e a Juliana, algumas perguntas para vocês, para vocês compartilharem um pouquinho como foi, está sendo essa aventura, esse trajeto aí com relação ao projeto. Então, primeiramente, eu vou situar, né? Foi divulgado amplamente divulgado para as escolas estaduais as inscrições para a sétima FEPESP. Né? Na nossa TPC, na segunda parte, nós vamos falar das fundamentações teóricas da FEPESP, a relação dela com a pré-iniciação científica. Mas vamos lá. Depois da divulgação para os professores coordenadores, para os professores durante as ATPCs, o professor Adelino, partindo de uma temática que ele já vinha desenvolvendo nas suas aulas, ele se interessou e mandou um projeto para a diretoria. Nós fizemos uma reunião com ele, com a equipe de PCNPs que fazem parte da banca, de acordo com o regulamento da FEPESP, e nós fomos dando orientações de aprimoramentos, porque tudo isso faz parte. O professor Adelino, super aberto, aceitou as orientações, escreveu, colocou os documentos necessários, enviou o projeto e nós enviamos o projeto para a Secretaria de Educação, para a SEDUC. A SEDUC analisou, fez uma análise de todos os projetos de todas as diretorias e elencou os finalistas. Nesse momento, o projeto do professor Adelino não está entre os finalistas. Mas como queríamos ressaltar aqui, o mais importante é o aprendizado, né? A experiência de estar participando pela primeira vez da FEPESP, né? E o professor Adelino, ele teve essa motivação de encarar esse desafio junto com a professora Cláudia e os estudantes e a parceria com a ONG. E o projeto, ele está aí em andamento, que cremos aí, com certeza, no futuro, o ano que vem, temos aí um novo desafio, né? Desistir nunca, professor. Então, para começar, vamos falar um pouquinho dessa experiência, começando com algumas questões. Como que foi iniciado esse projeto? Qual foi a motivação inicial, professor? A causa sempre é ambiental. Essa relação que a gente tem, somente quem é morador aqui do Rio Grande da Serra, né, com o meio ambiente, sendo uma região de mananciais, e eu, e a Cláudia, sendo da área da ciência da natureza, a gente sempre se sentiu responsável, né, por essa aula. E nada melhor como incluir nas nossas aulas, né, coisas que a gente poderia mostrar para o aluno, de uma forma real, como todos nós estamos envolvidos no meio ambiente. Então, aquele primeiro bimestre do segundo ano do ensino médio trata justamente de tratamento de água. E baseado até na cultura maker, né, que é a mão na massa,
eu já tinha desenvolvido uma estação de tratamento de água. E ao final do ciclo, sempre há o questionamento, né? Aquela água é potável? E até a gente estava brincando aqui com o Erickson e com a Jéssica, que o questionamento às vezes é um pouquinho mais áspero, né? Eles pedem, toma da água, por que você não bebe da água, né? Que é os jovens que acabam nos desafiando. Então sempre teve esse impasse. Teve um período que nós chegamos até a fazer algum produto de limpeza no final, depois a gente vai até com o Erickson próprio fazer o depoimento, que ele já ajudou bastante nessa oficina, e sempre a dúvida da potabilidade. Existe uma relação também com a mina de água, a nascente ou aquífero, né? Suspenso, que eles consomem essa água, a nossa mina d'água. Então a gente tinha essas duas situações: fazer o tratamento de água e consumir uma água que é supostamente potável. Isso foi lá no ano de 2015, onde a gente conseguiu fazer uma análise junto com a Anvisa e essa mina d'água foi constatada como potável. Então, essa primeira dúvida foi solucionada. Agora, com esse desafio da Feira de Ciência, surgiu essa ideia de. A gente já tinha essa problemática, só que para aumentar essa problemática, a gente teria que ter alguma parceria. Por quê? Aí vem o conhecimento científico, né? Como eu tive várias experiências em empresas, a gente sabe a necessidade da precisão nos resultados. E para ter precisão, a gente tem que ter investimento, porque precisa de equipamento. Tem conversa com a professora Cláudia, a gente está comentando que a gente está próximo a conquistar, a gente está muito próximo. Porque enquanto a gente não tiver o não, é porque está andando. Então, onde entrou a parceria? Foi justamente nisso. Nós apresentamos da mesma forma para a ONG qual que seria a proposta, né? Qual que seria o desafio dentro da cidade, a problemática. Ela aceitou. Em parceria, né, com a sabedoria e conhecimento deles, já em projeto, nós lançamos o projeto. A ideia inicial seria essa: fazer análise e deixar a comunidade, não só os alunos, como toda a comunidade, informada do resultado e tomada a decisão. Quem com o resultado, as pessoas vão, aí decidem, né, se vão continuar consumindo ou vão esperar estar dentro do padrão de qualidade. Nós tivemos essa retorno, né, de tanto da comunidade, que depois eles podem estar falando, e também da própria ONG, né, que gostou muito do desafio. Onde está a parte de precisão e de exatidão? Nós descobrimos, né, que isso já foi desde o início do projeto, na primeira análise, que é a Anvisa que monitora tudo isso. Só que a mesma dificuldade que eu tive lá em 2015, nós estamos tendo agora. Então, a força desse projeto, e até depois eu vou pedir para o Erickson estar contribuindo com a resposta também, foi ele o fomentador desse desafio final, que eu também vou estar esclarecendo. É essa de talvez uma parceria, né, com o pessoal, órgão público, da gente estar fazendo análise, ajudando. A gente viu a dificuldade tanto de mão de obra quanto de disponibilidade de resultado e está fornecendo isso para a comunidade. No primeiro contato com a comunidade, foi muito interessante. A gente já teve um retorno muito grande. Eles vão estar contribuindo também com o que nós recebemos, né, de pergunta, de incentivo, enfim, muito interessante. Mas é isso. Em suma, é isso. Nós estamos com tanto apoio da ONG, estamos com o projeto, né, que é a parte de emissão, né, de projeto para ser aprovado para aquisição de mais condição e precisão de resultado, que é a parte de analítico, mas mesmo assim nós conseguimos, né? Isso foi desde a escola, nessa parceria que eu tenho com a Cláudia e com esse kit de potabilidade. Então, independente de lá a parte privada não nos forneceu o equipamento que a gente está pleiteando, a gente tem condições de fazer pelo menos uma ideia. É assim, isso foi até em conversa com a professora Cláudia. A gente precisa de precisão? Precisa. Mas aqui existe uma precisão. Aqui já existe um indicador. Então, com essa análise, a gente já vai conseguir questionar algumas coisas. Mas se a gente conseguir chegar no melhor, aí com certeza vai ser muito mais vantajoso para todos nós.
O projeto não pode parar porque é uma problemática verdadeira. Existem inúmeras pessoas, a gente ainda não tem o total, mas a gente tem algumas imagens já, de quantas pessoas consomem águas naturais. Então, por isso que, mesmo independente da gente ter avançado ou não na ArcaPCESP, né, a gente continua porque nós detectamos o problema. Seria isso. Ok, então, primeiro, então na ordem, primeiro professor, eu passo a palavra para a professora Cláudia. Sim. Eu e o Adelino, nós já trabalhamos juntos há um tempo, desde quando a gente se efetivou no Poetisa Cora Coralina. Lá tinha a Feira de Ciências, né? Nós estávamos já na, acho que décima segunda fase da Feira de Ciências, e a gente sempre realizou vários trabalhos. E essa parceria só foi crescendo, porque o Adelino é o que vocês veem aí na tela, né? Ele é uma pessoa maravilhosa, muito dedicado, muito empenhado, ele tem uma capacidade de juntar as pessoas, sabe? De trazer, falar, vamos fazer, e animar, às vezes a gente fica desanimado, né? E ele, não, vamos fazer. E a questão do projeto em si, da potabilidade da água, o Adelino começou a realizar na sala de aula, né, nas aulas de química, me ajuda um pouco mais distante, e ele realizando o projeto. Como ele mesmo falou, ele desenvolveu uma estação de tratamento de água, e aí começou a aguçar a curiosidade dos alunos. Aguçando essa curiosidade, nós fizemos, o ano passado, retrasado, não vou me atentar muito à data, nós fizemos uma caminhada num dia de posição de aula, nós fizemos uma caminhada em torno, no bairro, para ver como que estava a questão das águas, dos córregos que cortam, né, ali aquele entorno ali da escola, e aí logo já veio a percepção dos alunos, né, da contaminação, de toda a sujeira, o quanto aquela água, né, podia se tornar potável com tratamento, e o Adelino sempre frisando a questão de como se diz, preservar, e não a questão da purificação, de jogar substâncias para poder tornar a água potável. Aí, juntamente com ele, num trabalho de biologia em específico, eu falei, Adelina, a gente pode fazer a questão da observação da mata que tem em volta dessas nascentes de água. Se está bem preservado, a gente vai conseguir encontrar algumas plantas específicas. E aí eu trouxe para o trabalho a questão das punks. E lá nós começamos, fizemos uma... os alunos buscavam as folhas, né, que eles encontravam, nós fizemos uma classificação daquelas folhas para descobrir que tipo de punk era, que estava ali naquela região de nascente ou próximo de algum córrego, alguma coisa que passava, eles fizeram, e no final da experiência foi produzido um livro com a classificação das punks da região, e algumas receitas que os alunos fizeram com taioba, com dente de leão, com mentruz. E aí ficou lá guardadinho o projeto. Foi apresentado para a comunidade e aí ficou guardadinho. Porém, a questão da potabilidade da água bateu mais nesse quesito, por conta do consumo. Muitos moradores, né, quase que... E a gente ainda não tem esse dado, mas acho que a gente vai conseguir brevemente, muitos moradores do entorno desses olhos d'água que a gente está fazendo a coleta, consomem essa água. E a nossa preocupação era o quanto essa água é potável. Tudo bem, tem mata ali, tem pangue ali, tem, mas a gente não sabe. Aí veio o Adelino com toda essa experiência dele para fazer as medições, para ver a questão da potabilidade, e aí começou o projeto. Né? Já é um projeto que tem outros alunos que já se formaram, já, né, estão trabalhando ou fazendo lá a faculdade, e o Adelino deu continuidade ao projeto. O que, que eu acho mais lindo e mais interessante de tudo isso? Eu sou moradora aqui de Rio Grande desde quando eu nasci, né? Eu tenho 38 anos, E eu bebo, uma das águas que estão sendo analisadas, das minas, eu faço o consumo dessa água, eu vou lá, pego e faço o consumo dessa água. Porém, o que eu percebo? Falta uma mais clareza para nós consumidores dessa água,
se aquela água de fato mesmo é potável. É, a prefeitura não nos fornece essa informação. E esse trabalho vem de encontro, né? O quanto é importante os consumidores dessa água saber se essa água de fato está potável para uso naquela semana ou naquele dia que você está fazendo ali, pegando a sua água para beber. E é muito encantador poder participar desse projeto, junto com a Adeline, com os alunos e com a parceria da ação social, né? É muito importante e eu acho muito bacana mesmo. É, comentando com algumas pessoas que eu conheço, e no dia que a gente foi fazer a coleta d'água, meu irmão estava lá pegando a água para levar para casa. E aí depois ele falou, não acredito que vocês vão começar a colocar aí se a água está boa ou não. Gente, mas é muito legal isso. E como que a gente não está sabendo disso? Porque o pessoal quando vê, igual o Erickson desceu para fazer a coleta da água com avental, né, todo paramentado, certinho, para não ter contaminação. E as pessoas veem, elas não veem aquilo como ruim, né? Não veem aquilo como, ah, nossa, que chato, não. Eles veem aquilo como positivo, que é importante saber se a água está boa, né, para consumo. E aí é isso, né? Tô junto com a Adelino, pretendo dar continuidade, sim, em paralelo com a questão da potabilidade da água, a questão das punks, que foi muito bacana, os alunos gostaram, a gente teve um bom resultado, e prosseguir sem parar, enquanto eu estiver lecionando, eu acho que até a minha aposentadoria, não parar com esse projeto, porque ele é muito importante. Essa mina Matarazzo de água, gente, vem gente de Mauá, gente de Ribeirão, consumir essa água. É muita gente consumindo e a gente precisa levar um pouquinho mais a sério, né? É isso. Depois o Erickson pode até falar da questão do documento, né? Da resolução. Sim. Sim. Da prefeitura que ele que achou, dizendo que tinha que ter laudos disponível para a população e a gente não tem esses laudos da potabilidade da água. Tá ótimo, professora Cláudia, a gente agradece muito a senhora se dispor a falar, acho que traz toda uma visão diferente do projeto do seu ponto de vista, e é legal isso, né, de ir vendo os pontos de vista diferentes a respeito do mesmo projeto, então a gente agradece muito a sua participação aqui, a sua disposição de vir apresentar pra gente, tá bom? Tá bom, muito obrigada, meninas. Obrigada a você. Erickson, quer falar um pouquinho das suas impressões? Muito prazer, bom dia, eu sou o Erickson. Fui agraciado com a honra de ser aluno do Adelino e da Cláudia, que são incríveis professores, assim como vocês puderam observar. De fato, são amantes do conhecimento e também amantes de transmitir esse conhecimento a todos nós alunos. Assim como mencionado pela Cláudia, a gente teve a honra de ser convidado para participar desse projeto e a partir da questão apresentada a gente pôde observar o quão de fato é importante que sejam realizadas essas análises, que de fato as pessoas consomem essas águas dessas nascentes e não só as pessoas que moram na comunidade, como a cidade inteira e até pessoas que vêm de fora da cidade. Fazendo uma breve pesquisa, eu encontrei algumas leis, uma lei, na verdade, que exige que o órgão regulamentador, no caso a Anvisa, realize análises com certa periodicidade e que os resultados dessas análises fiquem evidentes no local de cada nascente. E não é de fato o que acontece, infelizmente as pessoas consomem e em nenhuma dessas nascentes tem um resultado ali para que as pessoas tenham certeza de que a água que elas estão consumindo, levando para suas casas, seja de fato potável e esteja dentro da regulamentação. Erickson, conta para a gente como que você começou a participar desse projeto e qual é o ano que você está na escola? Conta para a gente um pouquinho de você. Então, eu também sou aluno da Poetisa Coralina, estou no segundo ano do ensino médio e faço um curso técnico em Química. E a partir disso, né, como são áreas relacionadas, envolve muito conhecimento químico, o professor Adelino me convidou e eu não pude recusar. Que
Que ótimo, muito bom ouvir um jovem falando com tanta propriedade a respeito de algo assim, ainda mais falando de legislação e tudo, muito importante, acho que traz, como a gente está falando, uma visão muito legal do panorama do projeto, Erickson. Você quer compartilhar mais alguma coisa? Outra coisa, assim, como a professora Adeline tinha comentado, tive a honra também de participar da produção de... desinfetantes, todos esses produtos saneantes aqui para a associação, então é só agradecer ao professor Adelino por mais essa oportunidade. Muito obrigada, Erickson. Nada, eu que agradeço. Quer vir falar um pouquinho com a gente? Olá, eu sou a Jéssica. Olá. Olá. O professor Adelino, ele sempre chamou, né, todos os alunos para participar de muitos projetos, como o senhor Erickson falou. Muitos alunos não respondiam ele, sabe? Eu sempre ajudei o professor de coração. Além de eu aprender, né, eu... Pego tudo que nervosa. Além de eu aprender, eu adiciono isso também no meu currículo, né? Tenho novas experiências também, que é muito bom. Apesar de eu não querer estudar a área de química, é bom sempre ter alguma coisa assim para conhecer melhor, ter mais experiências boas. E minha visão sobre esse projeto é que é muito incrível o que eles estão fazendo. Porque acho que desde quando eu nasci, o único projeto que eu vi assim, de importância da água foi com a professora Adelina. Muitos professores, até o... sempre tentou ajudar, né? E também, assim, o governo ajuda muito o professor, né? Para dar os materiais, para fazer os testes e tudo mais. Só que o professor faz isso de coração, né? A professora também. Isso é um incentivo muito bom para os alunos continuarem. Ter curiosidade também em ajudar, que não é tipo assim, que uma pessoa específica precisa fazer, todos podem ajudar. Acho que é mais ou menos sobre isso. O professor Adelino comentou que você foi voluntária, né, do projeto, que você se interessou de participar, isso é muito legal. Você está em que ano do ensino médio, Jéssica? Eu estou no terceiro ano do ensino médio e, assim, eu me interessei mais, porque ele conversou comigo, falou, Jéssica, seria bom você ir, eu sei que não, você não vai ser... Como é o nome você? Você não vai ser inscrita, não é? Pelo regulamento, você é do terceiro ano e não pode estar inscrita. E é um segundo ano, acho que eu não tive essa oportunidade, né, professor? Não, porque é a primeira vez aqui. É a primeira vez. Na verdade, nós não tínhamos esse conhecimento. Essa que era, a gente não tinha esse conhecimento. Eu não tive essa oportunidade que o Erickson teve de aprender isso no segundo ano. Mas como eu estou no terceiro, eu estou tentando correr atrás, né? Mesmo que eu não tenha... nada escrito, mas eu vou saber que eu fiz, que eu tive o papel de ter atitude, de ir lá e fazer. Ah, viu, Jéssica? Uma outra coisa. Na verdade, você não teve a participação oficial. É. Né? Porque a gente nunca se inscreveu na feira. Uhum. Porém, o projeto, ele sempre foi contínuo. Né? De análise de água, tratamento de água. Uhum. E, aliás, ela foi em DJ, viu? Tem uma parte que eu achei... Ela contribuiu muito numa... Porque, assim, são várias áreas. E nós, de formatura, a gente acaba contribuindo com o som. Então, na formatura passada, o tempo todo, aquele barulho, ela era DJ lá para... Então, são essas partes que é muito interessante. E não era só na área da ciência da natureza, né, Jéssica? Por isso que a gente já percebeu essa vontade que ela tem. Isso, quando eu fiz o convite, já fui vendo a personalidade dela, né? Essa proatividade. É isso. Sempre é bom, não precisa saber de tudo para fazer as coisas, né? Fazendo de coração é o que importa, fazendo com vontade. Com certeza, Jéssica, eu acho muito legal. Você disse assim que no projeto propriamente você não acabou estando inscrita, né? Do que foi para a feira.
CESP, mas aqui a gente tem professores de toda a região nossa. Então, é uma visibilidade que o seu projeto, o projeto que você está inserida, realmente está fazendo uma diferença aí na comunidade, ainda mais com esses depoimentos que vocês estão dando, cada um. Então, parabéns para você também, parabéns pela iniciativa, pela vontade de participar, viu? A gente fica muito contente de ver jovens como vocês. Obrigada, eu agradeço. Com relação a Jéssica e o Erickson, fico muito emocionada, primeiramente, de ver você e o Erickson tão engajados nesse projeto. E, assim, independente da área, como você disse que você não pretende ir para essa área, é um projeto que permite você refletir e construir conhecimento para a cidadania, né? Formação de... a nossa formação cidadã. E com relação a você estar no terceiro ano, Jéssica, nós vamos conversar com o professor Adelino aí, temos aí outras possibilidades, tá? Você disse uma coisa muito importante, que essa participação em projetos, como voluntários, agrega muito ao currículo de vocês. Vocês podem colocar isso no currículo profissional de vocês, e é um elemento muito importante quando vocês vão participar de um processo seletivo, viu? Meus parabéns, e a gente conversa depois sobre essas questões. Eu sou Vanderleia, represento a Ação Social Cristo Rei, hoje. E, então, a nossa instituição, ela nasceu em 1979. E quando nasceu para o trabalho a educação, saúde e assistência social. Hoje é preponderantemente assistência social. E nós sempre acreditamos que os nossos atendidos, e sempre trabalhamos para que eles pudessem identificar os problemas e juntos buscassem soluções. E assim... de acordo com a nossa missão, que é a promoção da pessoa humana, sempre trabalhamos em parceria com grupos, organizações, instituições que também têm essa mesma finalidade de abraçar essa causa da defesa da natureza, da ecologia. Hoje é um grito muito forte, né? Trabalhar nessa área de defesa do planeta. Então, e a energia desses jovens aqui nos motiva, nos faz acreditar. O professor Adelino já desenvolve um projeto aqui de meio ambiente, o projeto Reduzir, né, professor Adelino? E que deu muitos resultados positivos. Então, estamos aí abertos, né, para esse trabalho bonito que a gente vem iniciando. E eu, pessoalmente, estive num trabalho solidário na América Central por 3 anos, que foi o Haiti. E quando fala da água, é algo assim que me toca profundamente, porque vivi com um povo onde vivia a sede. Sentia a sede, e quando falava de água para eles, era o presente. Eles pediam a água como um presente, não era assim qualquer coisa, como muitas vezes a gente não dá essa importância, mas um presente. Me dê um pouco, me faça um presente de um pouco de água, era assim que eles pediam. Aonde uma vez por semana eles tinham a oportunidade de pegar um balde de água para beber, dar banho nas crianças, lavar a roupa e cozinhar. Então, isso... eu acho que modifica a vida da gente, e um projeto como esse tem grande sentido. Muito obrigada, Vanderleia, pelo seu depoimento. É uma atitude que agrega muito à escola, né? A importância, como nós vamos ressaltar na nossa apresentação, das parcerias. O quanto é importante uma parceria como essa para a escola, para os estudantes, a partindo aí de uma problemática local, ou seja, essa região, a região do entorno da escola, é um laboratório aberto, né?
É um campo de pesquisa aberto, que a gente tem aí inúmeras possibilidades. E ficamos felizes de vocês, do entendimento de vocês, de entender isso. Então, Sara, e aqui é uma cidade de manancial, onde é uma riqueza muito grande, e não existe assim, uma política de saneamento básico. Então, é quase que uma obrigação de quem está à frente, assim como educadores, agentes comunitários e tal, de fazer com que a população perceba a necessidade de proteger, de defender essa riqueza que nós temos, né? Da água que cada vez diminui mais, a gente percebe que vem diminuindo, as nascentes estão empobrecendo, então há essa necessidade de lutar por isso, né? Para que isso, para continuar existindo essas fontes de água. Como a Sara disse, parabéns, mas para além desse projeto com o professor Adelino, que outras parcerias, que outras áreas a associação trabalha? O professor Adelino deu uma prévia na nossa última TPC que ele participou, mas eu gostaria que você falasse um pouquinho também. Bom, nós temos parceria com a Fundação Salvador Arena, né, que é uma fundação de São Bernardo do Campo, uma fundação que tem parceria com a gente desde o início da história da ação social. Temos parceria com a Unipar, que está aqui, situada próxima, né, da nossa cidade. Bom, atendemos as famílias, né, as famílias em vulnerabilidade. A nossa preocupação é sempre a defesa da vida, e hoje a gente vê que o desemprego aqui está muito forte, e a necessidade das famílias muito grande, então é constante a procura de ajuda, né? Então, esse é um aspecto. E também os cursos, as atividades culturais que a gente desenvolve. Nós temos 3 projetos que, mesmo à distância, eles continuam ativos, que é a Alegria de Viver, Construindo Nova História, e o projeto A Família, né? Da família, que tem o ateliê de costura, de pintura, artesanato. Então, com essas parcerias, a gente consegue convênio, né? Também convênio com o município, conseguimos manter esses projetos levando para frente com certa dificuldade, porque hoje não é fácil manter uma instituição, né, do terceiro setor, com essa crise que aumenta cada vez mais, uma crise a nível, né, em todos os níveis. Então, há uma dificuldade aí. Mas temos as parcerias, graças a Deus, e também o trabalho voluntário, que é uma riqueza dentro da nossa instituição. Não sei se eu respondi. Respondeu sim, muito bem, viu? É muito gostoso a gente ter essa visibilidade, saber que as pessoas que estão em vulnerabilidade não estão sendo esquecidas mesmo nesse momento de distanciamento. Tá? Muito obrigada. Obrigada a você. Vocês são um fio de esperança para nós. Muito obrigada. Eu parabenizo vocês também por esse trabalho na educação, porque é a partir daí que eu acredito que vai existir mudança. Esse trabalho feito é realizado pelos professores que podem transformar essa mentalidade, né, que existe hoje, e ampliar a visão para que esses jovens também busquem se preocupem, vamos dizer, com o legado que nós vamos deixar. Que mundo vai ficar para os nossos jovens e que jovens nós vamos deixar para o mundo. Então, isso é muito lindo. Obrigada. Dando prosseguimento às perguntas, a gente gostaria de saber, professor, qual foi a metodologia que vocês adotaram para essa investigação? Perfeito. Então,
tudo começou, que nem eu havia comentado, lá com a pergunta, né, o questionamento do aluno do tratamento de água. Então, a metodologia utilizada foi deixar para eles fazerem uma pesquisa. No caso, o primeiro que aceitou o desafio foi o Erickson, então até foi pedido para ele ver se na internet, dentro daquela ideia que a gente havia formulado, se tinha alguma coisa. Mas aí que veio a surpresa, né? No primeiro desafio, ele veio com uma outra coisa que foi muito mais dentro até do que a gente estava questionando, que foi a descoberta da lei. Então, é aquele aprendizado que a gente fala, né? Às vezes a gente mira numa coisa e acaba vindo outra e não muito até, às vezes, dentro daquilo que a gente precisa. Então, a metodologia primeiro foi desafiar o aluno, que era o principal de tudo, né? Que era, a partir de quando ele se sentiu desafiado, aí ele não parou mais. Tanto é que todos os convites, né, feitos, inclusive nesse momento de distanciamento, nós tivemos o contato com o pai dele, até junto com a professora Cláudia, fizemos uma reunião para falar dessas medidas de segurança que a gente ia tomar, e aí sim, traçar a metodologia. O contato com vocês, né, a Sara e você, relacionado ao diário de bordo, que funcionou o WhatsApp. Então, a outra metodologia foi o uso de como guardar as informações. Nessa parte científica, eu, que nem eu havia dito já que trabalhei há muito tempo, o mais difícil é anotar. A parte da mão na massa é prazeroso em qualquer área, né? Mas a parte da anotação realmente é... Então, isso foi prático, essa metodologia do WhatsApp. Porque era só copiar, colar, mandar para lá, e algo que estava vivo, né? Que estava acontecendo. Então, foi bem interessante. Então, o diário do bordo, o WhatsApp foi muito interessante. A outra coisa que também foi prazerosa é a parceria, né, com a professora Cláudia. Então, precisa, que nem a gente estava comentando, parceria com a professora Cláudia, na visão dela de biologia, muito interessante. Aliás, ela não fez esse depoimento, teve uma aula de tratamento de água, que chegou uma planária. Então, o Erickson coletou a amostra, a turma do Erickson coletou a amostra, e na hora que a gente estava no tratamento, apareceu uns bichinhos lá. E a gente não tinha como saber. O que nós fizemos? Recorremos à professora de biologia. Ela já chegou, eu acho que é, mas é. Essa parte que a gente até comentou, Sara, da interdisciplinaridade, a transdisciplinaridade, é muito importante, né? Até porque resolve muitos problemas da prática. A prática é algo que desafia sempre. Então, nunca a gente vai ter. Então, essa parte é fundamental. A experiência social. Então, o que a gente aprende aqui, com a irmã, com a Ângela, que contribuiu, que é muito interessante. Então, a metodologia é essa. A transdisciplinaridade mesmo, envolvendo todo mundo, o voluntariado, né, que é essa força dos alunos, não que a gente, nem a Jéssica comentou, o que normalmente está implícito para o aluno? Se é da área de ciências, eu não gosto da área de ciências, eu não vou participar. E isso é algo que nós erramos, porque não é bem assim a vida, né? A vida aparece um problema, você tem que resolver. Então, isso talvez é uma forma de quebrar o tabu. Então, outra metodologia que foi utilizada é a conversa sempre com a professora Cláudia e a sondagem do aluno. O primeiro, o início da metodologia de convidar, o Erickson, como eu já sabia que ele fazia química, ele já estava no meu alvo. Né? Eu deixei para ele escolher uma outra pessoa. Aí esbarrou nesse problema. Então, a precisão e a exatidão. Nós vamos adotar análise volumétrica, né, que é o do kit. Isso a gente já está adotando. Nós não vamos emitir ainda nenhum resultado, porque a gente está adquirindo reagentes novos para chegar mais próximo da precisão para estar discutindo. Isso da parte prática da análise. E a gente vai estar fazendo essas análises aqui na ONG, pelo espaço, por segurança e por ainda não ter a liberação das escolas. A outra coisa, o contato direto com a Anvisa. Nesse caso, a gente tem dois campos de trabalho, né? Uma da Anvisa aqui de Rio Grande da Serra e a outra a Anvisa de Santo André. A Anvisa de Rio Grande da Serra, até uma ideia da professora Cláudia e aqui junto com a ONG, nós sugerimos uma reunião, justamente para alinhar isso, que a gente quer parceria e não um problema. Mas a gente não está tendo retorno. Mas o nosso objetivo vai ser esse. Então, é fazer uma reunião para alinharmos trabalho. Então, esse é outro passo. E a de Santo André? A de Santo André, nós conseguimos o contato lá, mas é algo também interessante. As pessoas que eu tive contato em 2015,
umas saíram e teve até um falecimento. Então, a gente está reativando o contato. Mas agora a gente já tem. Então, deu um pouquinho de trabalho para chegar e é coisa que a gente fala também de destino. Aqui na ONG, uma pessoa que trabalhou na Anvisa. Então, vocês verem como que é algo divino mesmo, é algo que a gente sabe que é além da nossa sabedoria. E aí eu consegui esse contato, está bem próximo da gente conseguir alguma coisa. Então, a análise é volumétrica, contatos com a Anvisa. A partir do contato com a Anvisa, a gente vai direcionar o que nós iremos fazer e essa parceria com esse grupo, né, que vocês viram que são realmente especiais. Eu queria que você passasse uma mensagem para os professores que são jovens, que estão ingressando agora na rede, que de repente nunca tiveram essa experiência ou têm vontade de ter essa experiência, mas muitas vezes se deparam com entraves e que precisariam de uma mensagem, de um conselho. Você pensando, o que você falaria para esses professores? A primeira coisa é nunca pensar individualmente. Isso é o que abre a mente da gente. Tudo que nós fizemos deu certo porque a gente sempre dividiu experiência. Aquele minuto de parar para pensar resolve muita coisa. A segunda coisa é trabalhar com verdades. Então, você pensar, identificar um problema, demonstrar algo que na sala de aula ou em algum momento não consegue ser feito, é algo realmente real. A terceira coisa é nunca transformar o seu objetivo menor que o problema que apareceu. Então, o objetivo sempre tem que ser maior. A partir daí, as dificuldades vão ser superadas. E eu acho principal de tudo, né? Saber que nós temos uma responsabilidade muito grande. Porque, igual foi falado pela Jéssica, né? No ano passado, ela estava no segundo e ela não teve a oportunidade que o Erickson teve, em termos de algo concreto. É ficar atento. E para a gente ficar atento com todas essas informações, a gente tem que ter um grupo muito bom. Independente de mudança de gestão, de outros problemas que possam vir, inclusive o financeiro também, que às vezes pega um pouquinho, a gente tem isso aqui não. O simples funciona. Isso até é uma mensagem que a gente tem muito da parte social. Às vezes a gente pensa em coisas enormes e esbarra do cara no problema. E às vezes o simples não é fácil. O simples desafia também. E funciona. E assim, agora acho que da parte prática, o que eu acho que é fundamental é justamente o que aconteceu hoje na preparação. A gente projetou tantas coisas e, devido a algumas falhas, principalmente de sinal, nós tivemos que mudar tudo. E por que que funcionou? Funcionou e a gente está conseguindo fazer o depoimento. Porque houve um trabalho em equipe, houve uma união aqui do grupo. É isso. É buscar unidade, ter foco, ter objetivos, não desanimar. E é aquela coisa que acho que do iniciante, principalmente quem é recém-formado, acha que, devido até a formação, que tudo sempre vai dar certo. Não é que tudo sempre vai dar certo ou tudo vai dar errado. Foi feito. É isso que eu acho que é. Se deu certo ou deu errado, depois a gente vai estar vendo. Porque dos dois jeitos a gente aprende. Agora, o não fazer, aí é omissão. É omissão. Nós paramos com a feira. Né? Na escola houve a parada da feira. Mas nós não paramos com os trabalhos da ciência. Nós demos oportunidade, não com o nome que tivemos, graças à ajuda de vocês, a gente está tendo essa informação, né, dessa feira. Mas eles tiveram contato com aquilo que a gente poderia estar passando para eles da área da ciência. Seria mais ou menos isso. É isso mesmo, Adelino. Nós temos que aproveitar. Eu estava até lendo um material referente com um tema chamado Mindset, que está vindo muito para a área da educação, e a forma como a gente encara as dificuldades, isso faz muita diferença. A dificuldade, ela é um propulsor para nós nos aprimorarmos. E é exatamente isso. Eu queria agradecer muito a vocês, vou ficar aqui agradecendo eternamente, né? E contamos aí futuramente com as parcerias, com as participações de vocês. Quando essa pandemia passar, com certeza vamos
é visitar a sua escola, visitar vocês. Estamos aí estruturando algumas coisas, porque são tantas boas práticas de vocês e de outros professores, que estamos pensando aí futuramente algumas ideias, mas a gente vai deixar no mistério ainda, né, Ju? Isso mesmo, Sara. A gente tem uma participação muito legal dos professores da nossa rede. Vocês se dispõem muito para vir aqui falar com a gente, a tentar auxiliar. Então, é isso que é importante, que o professor Adelino falou, as parcerias, as colaborações, essa empatia que a gente possa ter uns com os outros para poder fazer um trabalho cada vez melhor. E por isso a gente agradece muito novamente a sua participação, professora Adelino, professora Cláudia, Erickson, Jéssica, o pessoal todo da associação que esteve aqui para falar com a gente. É muito gratificante ver vocês trabalhando. Nós agradecemos, né? Muito obrigada. Obrigado pela oportunidade, com certeza. E fiquem com Deus e se cuidem, né? Até a próxima. Deus quiser. Tchau, tchau, gente. Até mais, gente. Tchau. Vou mostrar agora para vocês o Padlet que a Sara criou com os materiais de apoio para essa TPC. Aqui é o Padlet, vai estar aqui no primeiro comentário da nossa TPC no YouTube, o link para vocês chegarem a essa página. Então, nós temos o regulamento da FECESP, a resolução que a Sara falou, a TPC, que foi baseada em projetos, o caderno de pré-iniciação científica que a gente utilizou de base para a TPC, aqui o passo a passo da pré-iniciação científica dentro da escola, temos aqui de ciências físicas e biológicas, o caderno, manejo e gestão laboratorial, de química para atividades experimentais, de biologia, e aqui a gente tem ainda o caderno de física para atividades experimentais. Entrem aqui, deem uma olhada nesses materiais que vão estar disponíveis aqui para vocês acessarem. Vamos agora com a participação especial da PCNP de Tecnologia, Juliana Moleiro, que vai falar para a gente algumas funcionalidades do Centro de Mídias, do aplicativo Centro de Mídias. Olá, professores. Eu sou Juliana, PCNP de Tecnologia, da Diretoria de Ensino de Mauá. E hoje nós vamos conversar um pouquinho sobre as novidades do CMSP. Então, vamos lá. Nós vamos começar pelo chat. Então, agora nós temos o chat geral, o chat da turma e o chat da série. Então, vamos entender um pouquinho qual é a diferença entre eles. Primeiro, chat geral é aquele que ocorre durante a transmissão da aula no centro de mídias, tá? Então, eu tenho lá a aula que está sendo transmitida no estúdio e tenho os professores, os alunos que ficam conversando lá. Esse chat, ele não tem sido muito produtivo. Por quê? São muitas pessoas no mesmo lugar. Foram feitas algumas escutas, né, através aí de questionamento com algumas escolas, foi feito um piloto também com uma diretoria, e aí eles viram que separar essa turminha seria mais produtivo. Então, por isso que eles estão desmembrando. Então, nós temos uma data aí do dia 17 de setembro, mas pode ser alterada. Até dia 17 de setembro continua tudo normal. O que, que eles disseram que vai acontecer depois do dia 17? Esse chat geral, ele não vai ser mais aberto para os alunos. Ele vai estar aberto somente para os professores e para os profissionais ali da escola estarem conversando com o pessoal do estúdio. E aí, nós vamos direcionar os alunos para um outro chat que eu vou mostrar para vocês. Então, esse chat geral ali, né, que às vezes fica aquele negócio meio tumultuado, vai ficar um pouquinho melhor. Depois nós temos o chat da turma. Então, é onde o professor pode conversar com os alunos ou transmitir uma aula. Aqui, vou mostrar para vocês, por exemplo, o oitavo ano B. Esse login que eu estou usando é de um professor, porque PCNP a gente não tem sala, então fica um pouquinho difícil, a gente tem que pegar emprestado o login dos amigos. E aqui é de uma escola de ensino integral.
mas o da sua escola vai aparecer lá, oitavo ano B aqui. E aí tem os alunos do oitavo B. Então, hoje, isso já tinha antes, vocês já conseguem ali conversar com os alunos da sua turma, você consegue transmitir uma aula e tal, então você tem ali os alunos que estão matriculados no oitavo ano B. Esse é o chat da turma. E a novidade vai ser o chat da série. Então, todos os alunos do oitavo ano, então aqui a gente tem o oitavo ano A, oitavo ano B e oitavo ano C, por exemplo, eles vão estar todos aqui, ó, nesse chat embaixo, tá vendo? Oitavo ano 1, Hans Grudzinski. Esse professor que eu tô usando, ele tem duas escolas, tá? Então, por isso que vocês vão ver aqui que aparece, às vezes, o nome da escola, porque ele tem dois cargos, então aparece aqui. Por que aqui aparece o número 1? Para as escolas grandes, por exemplo, nós temos escolas, por exemplo, com 10 classes dentro da série, certo? Então, você tem o oitavo A, B, C e aí vai embora. Esse chat, ele só comporta 250 pessoas e não são só os alunos, tá bom? Então, aqui, ó, nós teremos todos os professores da escola, nós temos os professores coordenadores também, se a escola tiver mais de um, os dois estarão, professor mediador, professor da sala de leitura, professor readaptado, diretor, vice-diretor, GOI, agente de organização. Então, a comunidade escolar vai estar dentro desse canal, tá? Desse chat da série, porque a ideia deles é o quê? Quando desativar o chat geral, a ideia é que sempre que tiver aula do oitavo ano, por exemplo, esteja alguém, pode ser o professor, desde que estiver ali dentro do horário dele de trabalho. Se não tiver o horário dele de trabalho, pode a escola aí pode indicar algum outro professor. E aí eles disseram que até gremista, líder de classe, assim, para fazer a mediação desse chat. Aí se essa pessoa tem alguma dúvida, ela pode direcionar lá para o chat geral, onde está os professores no estúdio para estar respondendo e você pode conversar com os seus alunos. Então, qual é a vantagem? Nós temos bastante professores que já estavam transmitindo pequenas aulas para os alunos, né? Ou tirando as dúvidas daquelas aulas que aconteciam online. E aí você tinha que marcar oitavo ano A, oitavo ano B, horários diferentes. Aqui vocês conseguem conversar com todos os alunos do oitavo ano no mesmo horário. Então, tem duas funções esse chat da série. Além de vocês estarem tendo um... Aqui tem um espaço mais privado para os alunos da escola. Então, quando eles entram ali para assistir a aula, a mesma aula que está passando no estúdio do centro de mídias, às vezes tem muitas brincadeiras, muitas piadinhas, assim. E aí fica até inibe um pouco, ou então os professores nem conseguem responder aquele aluno. Então, aqui nós vamos ter só os alunos da sua escola ali interagindo dentro do chat, tá? Então, aqui, ó, eu peguei a lista todinha desse professor. Então, vocês podem ver aqui, tá vendo? Aqui tem o canal de gestão. Esse canal de gestão também tem todos os funcionários da escola para mandar recado, bater papo, até mesmo para fazer uma reunião, assim, dá também. Lembrando, gente, que todas essas funcionalidades que vocês podem falar, ah, Ju, mas a gente já faz isso pelo Teams, pelo Meet, pelo Zoom, mas aqui dentro do aplicativo do Centro de Mídias, nós temos os dados patrocinados. Então, esse é o grande diferencial, tanto para professor quanto para aluno. Aqui a ideia é essa, a gente não gasta aí dos nossos dados móveis, nem do Wi-Fi da sua casa, tá bom? Então, nós temos aqui ó, o oitavo ano B, como eu mostrei, o oitavo ano inteiro, que vão estar todos juntos. Ó, o oitavo ano D, provavelmente essa escola tenha mais de uma turma aqui do chat da série, por conta de ó, ter quatro, tá? Tem no mínimo quatro aqui, tá bom? Então, isso vai depender muito do número de alunos da escola, cada escola tem o seu, ok? Então, aqui nós estamos falando das turmas, tá bom?
Agora, eu vou mostrar para vocês como transmitir a aula via celular. Então, eu falei para vocês, né, que dá para usar isso tanto com o canal da turma quanto o canal da série. E aí, a gente tem, ó, essa é a carinha, né, quando eu clico lá. Aqui eu cliquei no oitavo ano, tá, que eu tô dando o exemplo dele. E eu posso usar aqui, ó, tá vendo esse bonequinho com a mãozinha levantada? Eu vou transmitir uma aula. Então, eu posso marcar com os meus alunos. Ah, eu vou fazer um plantão de dúvidas, né, com eles. Então, mesmo que a sua aula não seja no mesmo horário do centro de mídias. Então, assim, enquanto tá passando a aula no canal, lá no estúdio do centro de mídias, vocês conseguem conversar com os alunos no chat. Fora desse horário, você consegue marcar com eles e fazer aqui a sua aulinha, que você consegue aqui, como eu estou conversando com vocês, consegue transmitir a sua imagem, os alunos também podem erguer a mão, pedir a palavra e vocês vão liberando aí o acesso para eles. E aí vocês podem ficar um pouquinho mais parecido com o presencial que a gente está sentindo tanta falta, né? Então, vamos lá. Quando você clica lá para transmitir a aula, então, ele vai aparecer aqui, ó, olá, você possui 4 horas e 10 para realizar sua videoconferência, se você deseja iniciar agora. Então, cliquei aqui no iniciar, aí ele vai solicitar essa permissão, né, de fotos, gravar vídeos, depois do seu áudio, e é importante para se você quer transmitir aí essas ferramentas. E aí nós temos aqui também, ó, opa, vamos voltar. Nós temos aqui, ó, depois que eu transmiti aqui para a turma, tá? Então, eu posso transmitir o áudio, o vídeo, eu consigo fechar a minha câmera, tá vendo aqui, ó? Eu nem foquei direito, né, meu rosto, mas eu consigo abrir ou fechar minha câmera, eu consigo virar a câmera também se eu quiser mostrar alguma coisa, e dá para transmitir a tela, tá? Como eu não tenho aula, eu não fiz esse teste pelo celular, mas eu vou tentar mostrar para vocês, porque agora já tá fora do horário de aula, então eu vou tentar fazer isso pelo computador, vou tentar mostrar para vocês, tá? E aqui, quando você clicar para permitir a tela, ele vai aparecer essa tela aqui, ele vai entrar nas configurações do seu celular, isso só na primeira vez que você utilizar, tá? Permitir sobreposição a outros aplicativos, então o centro de mídias vai poder transmitir, por exemplo, um PowerPoint que você está no celular ou algum outro aplicativo que você está usando, tá bom? Então é importante virar essa chavezinha aqui para permitir isso. Agora, uma coisa muito importante, a gente tem que ter muito cuidado, principalmente nesse tempo que a gente está trabalhando remotamente, a gente está usando muito computador, celular, então nós precisamos tomar cuidado com a questão de segurança de dados. Então, quando você clica ali que você vai transmitir a sua tela, agora está aparecendo essa informação, exposição de informações confidenciais durante transmissão ou gravação. Ao gravar ou transmitir o aplicativo do centro de mídias, pode capturar informações confidenciais exibidas na tela ou acessadas pelo dispositivo, incluindo áudio, senhas, informações de pagamentos, fotos e mensagens. Então, a partir da hora que você clicou ali no iniciar, tudo que tiver na sua tela, os alunos vão estar vendo. Então, é importante você saber o que você está mostrando, tá? Por isso tem esse recadinho aqui. Então, é claro que fecha os outros aplicativos, né? Que às vezes a gente deixa várias coisinhas abertas no celular. Quando você for usar isso, fecha todas as informações para você mostrar para o aluno somente o que você quer mostrar, tá bom? E vamos lá. Agora eu vou mostrar para vocês o aplicativo do Centro de Mídias no computador. Então, como que funciona isso? Dá para você acompanhar as aulas, isso daqui já não é tão novidade, tá? Mas eu vou aproveitar que a gente está com um tempinho aqui para mostrar para vocês. E aí eu vou mostrar aqui todas essas ferramentas que eu mostrei agora para vocês também tem no computador. Então, quem prefere aí, acha o celular muito pequenininho e tem aí o acesso ao computador, pode usar normalmente, tá bom? Então, vamos lá. Deixa eu
mudar aqui. Ó, então aqui eu coloquei já na busca cmsp.iptv. E ele aparece aqui, ó, Centro de Mídias Web. Você vai clicar aqui. Eu sou servidor. E aí aqui eu vou colocar para vocês os dados. Agora vai aparecer para todo mundo, né? Tá, vamos dar um breakzinho então. Deixa eu parar um pouquinho a apresentação da tela. Eu vou colocar aqui porque eu não estou usando nem o meu RG, nem a minha senha. É de um professor. Então, eu não vou mostrar para todo mundo, né? Porque aí também é a privacidade até de outra pessoa, né? Então, eu estou colocando aqui, tá? Apesar de vocês não estarem vendo, o RG não é igual a sede, tá? Que você precisa colocar RG e o SP no final. Você coloca mesmo só o número do RG do professor. Aí, a senha também não é a sua senha da sede. Agora, eu vou tentar mostrar aqui para vocês. Eu não sei se eu consigo. Aqui, tá vendo? Quando eu cliquei nos pontinhos aqui, vai aparecer o nome, né, do professor. Tem acesso CMSP Web. Aí, quando você clica aqui, aparece uma senha que é diferente para cada professor, que é para você conectar no computador. Então, não é a mesma senha que você entra, tá? Deixa eu não salvar aqui. Agora eu vou voltar a transmitir a tela para vocês conseguirem ver comigo. Deixa eu permitir aqui. Então, agora eu tô mostrando aqui para vocês. Tá vendo? Então, ele é muito parecido, muda um pouquinho, assim, a localização das coisas. Então, os canais, desculpa, os canais e as turmas estão aqui em cima, mas eu tenho igualzinho aqui, ó. Então, vamos ver aqui. Tá. Eu tô gravando num horário que não tem mais aula, tá? Deixa eu ver se a gente pega o finzinho dessa aula aqui. Ó, ainda tá tendo um pedacinho de uma aula. Que tá tendo transmissão ao vivo, ou tá travado, e aí você consegue assistir a aula. Deixa eu sair aqui para mostrar outra coisa para vocês, tá? Então, eu tenho igualzinho, canal de formação, para vocês assistir o TPC também, tem tudo aqui, todos os canais aí das séries, e os canais novos, que são os canais de recuperação. Então, professor de matemática e língua portuguesa, vocês têm aqui também os canaizinhos especiais aí quando vocês participam da TPC. Vamos lá para turmas, que é o que eu vim mostrar para vocês. Lembra que eu falei do canal da turma e do canal da série? Então, aqui, como eu já fiz aquela hora na turma, agora eu vou mostrar para vocês no canal da série. Vou me encontrar aqui. Vou continuar com o oitavo ano, tá? Oitavo ano do Hans, que ele tem duas escolas. Então, entrei aqui, ó, aqui foi a última transmissão, e vocês vão perceber, às vezes pelos assuntos também, que esse canal da série é para todos os professores. Então, a escola precisa ter uma organização. Ah, e se eu vou mandar aqui alguma coisa para os alunos, inclusive, deixa eu mostrar aqui para vocês, enviar notificação, tá vendo? Eu cliquei aqui na engrenagem. Quando eu vou no enviar notificação, isso dá para fazer tanto no computador, é o sininho também no celular, eu consigo escrever uma mensagem para os meus alunos. Atenção, alunos do oitavo ano, nós teremos aula na quinta-feira, às 10 horas da manhã. E aí, os alunos recebem essa notificação, igual a gente recebe no celular, sabe aquela notificaçãozinha do WhatsApp, do Instagram, do Facebook? Eles recebem essa notificação de que vai ter a aula do professor tal ou da disciplina tal, tá bom? Então, isso é bem bacana. Então, vocês precisam se organizar mesmo para dois professores não estar usando o canal aí da série. A gente consegue bloquear e desbloquear o chat, tá?
tá? Então, vocês têm isso daqui. Por exemplo, agora eu estou explicando, eu vou desativar o chat, eu vou bloquear o chat e não vou deixar os alunos conversarem. Ou vocês vão bloqueando. Vocês conseguem também silenciar o aluno, tá bom? É só clicar em cima dele e vocês conseguem silenciar o aluno, caso aquele aluno que faz gracinha, né? Isso seria bom para a sala de aula. Aqui eu consigo também compartilhar minha tela, tendo aquela mesma. Eu não vou clicar aqui em compartilhar, porque como eu estou usando um aplicativo para gravar aqui para vocês, eu não sei se ele não vai dar conflito. Então, para não cair, eu não vou fazer isso, tá bom? Mas vocês conseguem compartilhar, e aí um PowerPoint, alguma coisa que vocês queiram mostrar para os alunos. Vocês também conseguem transmitir a aula. Vamos ver aqui. E ver o chat, tá? Aqui, ó. Então, não é o bonequinho aqui desse lado, tá, gente? É o bonequinho aqui. Deseja iniciar a transmissão? Eu também tô com medo de dar erro, tá? Então, eu não vou confirmar aqui, mas eu acredito que seja muito parecido com o que eu fiz lá no celular para vocês verem. Então, quando você clica em confirmar, ele vai perguntar se você vai usar a câmera, se você vai usar o microfone do seu computador, e aí você consegue conversar com os seus alunos. Você consegue saber quantas pessoas estão aqui também. Você consegue conversar, por exemplo, aqui, ó. Aqui é um outro professor, um aluno, vamos ver aqui. Aqui é o professor Edivaldo, que é o que eu estou usando, que está conectado. Vamos lá. Você consegue recolher ou deixar a tela inteira? E vamos sair daqui. Isso você consegue fazer, então, com todas as turmas ou nos canais, depende muito da organização da escola. E aí hoje... uma coisa que eu queria mostrar para vocês também... é a questão do repositório. Aqui no web, eu acredito que não tenha. Por quê? Deixa eu abrir uma abinha nova aqui. Vamos... O CMSP, sem ser web, tá? Aqui, ó. Nós temos um site mesmo do Centro de Mídias do Estado de São Paulo. E aqui nós temos repositório. Quando você clica aqui em repositório, você tem disponível as aulas com os PPTs. Vamos lá, internet. Aqui. Eu posso escolher, então aqui ano letivo 2020, vou selecionar aqui. Anos finais, ano série, eu vou pegar o nono ano, data de realização, vou pegar aqui 4 de setembro, componente curricular, vou pegar a língua portuguesa, deixa eu ver se eu acho a aula que foi gravada pela nossa professora aqui de Mauá. Variação linguística, acho que é essa daqui. Vamos dar o play. Então, aqui, ó, eu tenho o play da aula. E a internet tá uma beleza, né? A gente não consegue dar o play. Tá. Eu acredito que é porque eu tô gravando, tá, gente? Vamos procurar aqui outra aula. Assim é a internet, né? Aqui. Deixa eu pegar um outro. Ele saiu tudo que eu marquei aqui. Vamos pegar agora um do ensino médio. Primeira série. Vou pegar aqui uma aula de matemática. Se quiser. Então, aqui, ó. Como eu não coloquei a data de realização, tá? Então, ele pegou todos, mas se eu tiver uma data... E tem que tomar cuidado também, porque tem data futura. Ó, 21 do 9, né? Então, eu tô gravando hoje dia
Nossa, eu não sei que dia que é hoje, 15 de setembro, e aqui já tem uma aula do dia 21, então não deve dar para dar o play. Eu vou pegar aqui numa aula de hoje que aconteceu. Vamos pegar uma aulinha mais velha. Ah, também, eu peguei a do 21. Vamos lá. Aqui, 19:08. Então, aqui tem. Então, tem o play da aula e aqui tem o PowerPoint que foi utilizado nessa aula. Então, vocês também conseguem pegar esse material, de repente, para tirar uma dúvida do aluno, para dar uma olhadinha aí no que aconteceu, tá bom? Então, gente, por hoje é isso que eu queria mostrar para vocês. Se vocês tiverem dúvidas, depois vocês coloquem aí, que o pessoalzinho do núcleo a gente sempre vai se conversando e vai tentando trazer as novidades aí, o que vocês precisam, tá bom? Então, tchau, tchau e até a próxima! Essas foram as referências utilizadas hoje na nossa TPC. Agradecemos muito a participação de todos vocês na nossa TPC de hoje. Aqui na descrição do vídeo tem o link para a lista de presença e vamos todos agora lá para o Centro de Mídias continuar a nossa formação de hoje.